Apresentar um pouco a ideia da pesquisa que deu origem ao livro. Imagino que eu vou demorar 10, 15 minutos para fazer isso. E depois passo a palavra para os professores convidados, para os convidados que vão comentar também brevemente, enfim, dentro da nossa possibilidade de horário, algumas questões que eles tiraram da leitura do trabalho. Evidentemente agradeço a presença de todo mundo, enfim, alunos que vieram da FECAP, muito legal, estou vendo alguns aqui, os alunos aqui do INSPER, evidente, familiares, enfim. E pessoas que vieram, de alguma maneira, contribuir aqui com o debate. A gente vai ter um horário para vocês, inclusive, poderem fazer perguntas, enfim, tirar dúvida e conversar sobre o trabalho. Estamos só tentando organizar tudo aí, mas, de qualquer modo, fala, Vitor, tem um lugar aí. Legal, ó. Tem dois lugares aqui. Tem mais um aqui, tem mais um lá atrás, tem mais um aqui. Valeu. Certo? Tem mais alguns lá? Tem mais um, dois, três, quatro lugares. Mais quatro. Tá bom? Acho que dá para resolver. Vamos lá. Então é o seguinte. Esse livro que lanço agora é resultado, na verdade, de uma pesquisa que eu já comecei a fazer há muito tempo. Já tem quase 10 anos que essa pesquisa vem sendo feita. E ela, a princípio, tinha alguma relação com algumas coisas que eu tinha também feito de pesquisa, algumas coisas que eu tinha pesquisado quanto mestrado ainda. Então, coisas de 15 anos atrás, algumas indagações que eu levantei e que esse livro, de alguma maneira, apresenta alguns resultados a partir dessas perguntas, dessas indagações que eu levantei muitos anos atrás. E as indagações tinham a ver basicamente com duas coisas. Eu acho que tem um guarda-chuva assim, maior que dá para encaixar isso. A primeira delas é que eu queria buscar alguma coisa que explicasse o desenvolvimento brasileiro de longo prazo, não no período colonial. Mas sim o Império. Há uma tradição da historiografia brasileira que indica os elementos mais importantes daquilo que seria a nossa formação de longo prazo no período colonial, e essa historiografia está muito consolidada e era muito difícil, portanto, participar dela. Eu queria buscar alguma coisa que tivesse no Império. Ao buscar alguma coisa que tivesse no Império, dos itens que me chamou a atenção é que também tinha uma historiografia bastante consolidada que indicava uma estrutura imperial muito centralizada, de modo que nós olharíamos, para entender o Império Brasileiro, século XIX, nós olharíamos fundamentalmente para essa centralização do poder na mão do Império, do Rio de Janeiro, sede do Império, de maneira exagerada, né? Quer dizer, teríamos que olhar para essa centralização para entendermos o Império. Lá na época do mestrado ainda, sob orientação do Flávio Saez, professor Flávio Saez, nós conversávamos sobre uma certa desconfiança que tínhamos em relação a essa exagerada centralização e que identificávamos como sendo, enfim, maltratada pela historiografia, porque a historiografia comprava, em geral, essa ideia de excessiva centralização e não deixava um espaço para que a gente identificasse outras duas coisas. A primeira coisa é, não obstante a centralização, como é que essa centralização, a partir do governo imperial, lidou com as regiões brasileiras. Então, essa centralização era igual para todo mundo, quer dizer, a atuação do governo central era igual para todas as regiões, e se tinha alguma diferença, portanto, quais eram essas diferenças. E a outra coisa que acabou sendo mais importante nesse caminho era não só, então, como que o governo central lidava com o seu poder em relação às regiões brasileiras, mas como que cada região brasileira atuava, mesmo que a autonomia que era dada a elas fosse relativamente pequena. Então, nós desconfiávamos que, mesmo com uma centralização muito forte, muito grande, era possível identificar como que cada região usava um pouco da sua autonomia para tomar as suas decisões locais, sem depender de decisões, de orçamento, do que fosse do governo central.
E aí nós vamos olhar isso, quer dizer, então, o que caracterizaria essas decisões locais para que a gente entendesse o Império Brasileiro, não pelo governo central, mas pelas regiões. E uma das coisas que mais marcou, desde o início do Império Brasileiro, até hoje, na verdade, quer dizer, isso não acabou, nas responsabilidades, que esteve sempre entre as responsabilidades dos governos locais, é o gasto, é a responsabilidade sobre a educação. Isso acontece, isso está na lei de 1824. A primeira lei brasileira organizada, a primeira Constituição, já indica que a educação básica é responsabilidade das regiões brasileiras e não do governo central. O governo central até hoje tem pouca participação nisso. Então, aí estava o gancho. Quer dizer, se eu quero olhar como que as regiões brasileiras atuavam, mesmo num governo altamente centralizado, num Estado altamente centralizado, a educação seria um objeto importante, porque ele é, desde sempre, característica ou responsabilidade das regiões brasileiras. Ao olhar para isso, eu fui buscar isso. Eu tinha duas ou três preocupações. A primeira preocupação é se isso era um tema, ou seja, se a educação básica lá no século XIX era algo discutido por aquelas pessoas. Se eu não estava levando uma preocupação minha de hoje para o século XIX, esse é um erro, enfim, grosseiro de qualquer pesquisa na história. Eu não posso levar uma preocupação minha para trás para olhar como que as pessoas atuavam se elas não estavam preocupadas com isso. E fui orientado, fui alertado por algumas pessoas de que eles não estavam. E que, portanto, esse meu tema não caberia, essa minha pesquisa não caberia, porque isso era uma forma de anacronismo. E aí eu insisti nisso, falei, olha, não é possível, porque o mundo estava. Não é possível que o Brasil não estivesse, o mundo estava. É durante o século XIX que universaliza a escolarização em alguns países mais desenvolvidos. Então, só para ter alguns dados, enfim, só para ilustrar, na virada do século XIX para o século XX, os americanos têm na casa dos 90% da população alfabetizada. Alfabetização não é sinônimo de escolarização, porque você pode alfabetizar de outro jeito, lá na igreja. Mas, de qualquer modo, é um dado que nós temos que aproxima, okay, da importância da escolarização, do sistema escolar para atendimento dessa população. E os dados que nós temos como resultado apontam aí, são apontados pela escolarização, pela alfabetização. Então, assim, não é possível que no Brasil as pessoas não soubessem disso ou que isso não fosse um tema discutido no Brasil, dado que o mundo inteiro estava fazendo isso. Então, eu fui procurar isso, procurar essa informação de se isso era, de fato, importante para o Brasil no século XIX. E descobri que não só era importante, como as pessoas que faziam esse debate, os homens públicos, enfim, uma série de pessoas e órgãos burocráticos que cuidavam disso durante o Império Brasileiro, eles tinham um conhecimento muito aprofundado sobre aquilo que acontecia fora do Brasil e acompanhavam todo o debate sobre a importância da escolarização e da universalização educacional que outros países mais adiantados nesse processo já apresentavam algumas décadas. Então era impressionante assim, o detalhamento desse conhecimento e dessa consciência apresentado pelas pessoas do século XIX no Brasil. Exemplos, enfim, algo parecido com isso, né? Quer dizer, isso está no livro. Diretor da instrução pública da província do Rio Grande do Sul passa 6 meses viajando pela Europa, volta e escreve um relatório de 200 páginas detalhando todo o funcionamento do sistema escolar holandês, desde assim, do orçamento, das leis da Holanda, da organização do prédio, até a quantidade de aulas que os alunos tinham por dia, quem era o professor que entrava primeiro, quem era o professor que entrava depois. Quer dizer, um detalhamento muito aprofundado, mostrando, portanto, que eles tinham bastante consciência, bastante conhecimento sobre isso. Então, dado que esse problema eu resolvi desse jeito, ou seja, eles tinham consciência e discutiam isso e apresentavam propostas sobre a questão da escolarização, eu fui olhar, então, ligando a minha preocupação original, como é que as regiões, então, tratavam disso, já que a lei determinava que era das regiões, como é que as regiões tratavam. E escolhi três porque eu precisava recortar. Não dá para fazer isso para todo o Brasil, eu não teria condições de fazer uma pesquisa para todo o Brasil. Escolhi três por razões relativamente simples. Pernambuco, porque é a região mais tradicional da economia brasileira, produtora de cana-de-açúcar, aquela altura, junto com a Bahia, as duas províncias mais ricas do Brasil. Então eu queria ver como que a região mais tradicional atuava nessa questão. Uma segunda região, que era o Rio Grande do Sul, que era o contrário de Pernambuco, ou seja, sul do Brasil, com a economia voltada para o mercado interno, com baixa taxa de exportação, que tinha, portanto, uma formação um pouco diferente. E São Paulo. São Paulo, por um motivo relativamente simples também. É o momento da grande transformação de São Paulo na região mais rica do país. Não é à toa que o livro começa em 1850. 1850 é o primeiro ano que São Paulo ganha mais dinheiro
exportando café do que cana-de-açúcar. E café que seria, nos anos seguintes, nas décadas seguintes, o grande produto brasileiro, marcando aí a ascensão da província de São Paulo, depois do estado de São Paulo. Então, as três regiões me davam um perfil de formações diferentes do Brasil para tentar identificar se tinha diferença na maneira que elas tratavam as responsabilidades locais, entre elas as responsabilidades ligadas à educação básica. E aí fui olhar a pesquisa, pesquisar de fato esses dados, para ver se essas diferenças apareciam. E elas aparecem de maneira gritante, assim. Elas aparecem de maneira gritante, elas aparecem de maneira muito forte, não dá para... Os dados e a pesquisa eram muito fortes, eram muito agressivas quando esses dados apareciam. Eu fiquei muito tempo, vários anos, fazendo essa pesquisa. E os dados primários, então os dados da época, documento primário, fonte primária, indicavam essas fontes que as diferenças eram muito grandes. Só para, em resumo, assim, só para identificar isso, o gasto médio orçamentário do Rio Grande do Sul com educação básica foi de aproximadamente 14% do seu orçamento durante os 80 anos que eu pesquiso. Com poucas variações, tem evidentemente variações, mas como eu estou olhando 80 anos, então eu consigo... Essas variações são muito pequenas quando a gente olha para um prazo maior de 80 anos, como eu fiz. São Paulo gasta, na verdade, gastava na casa dos 11%, 10%, 11%, um pouco menor proporcionalmente que o Rio Grande do Sul. Mas, de qualquer modo, também altos comparado a Pernambuco. Pernambuco gastava 4%. Também com algumas variações, as variações de Pernambuco são mais agressivas, então em algum momento eles gastam muito, mas depois voltam para o patamar de aproximadamente 4%, que era o normal dessa trajetória de Pernambuco. Isso aparece nos resultados. Isso aparece nos resultados, dado que a quantidade de crianças atendidas por escolas, tanto em Pernambuco, Rio Grande do Sul e São Paulo, se comparados a essas três regiões, apontam para um atendimento muito maior do Rio Grande do Sul, que gastava mais, de São Paulo, que entre os três aqui gastava, enfim, intermediário, e muito pouco em Pernambuco, que gastava menos, tá certo? Perto de 4%, 5% do seu orçamento. E isso dá diferença também em duas coisas, né? Quer dizer, não só enquanto eles proporcionalmente gastam, nos resultados, mesmo que a gente olhe esses gastos per capita, por exemplo. Mesmo quando a gente olha per capita, dá muita diferença. Mesmo quando a gente olha proporcionalmente, a riqueza de Pernambuco é maior, portanto, Pernambuco gasta 4% do seu orçamento, mas proporcionalmente seu orçamento é maior, e isso daria um número maior absoluto ou per capita maior lá em Pernambuco. Isso também não é verdade. A diferença é tão grande que mesmo per capita, mesmo considerando que a riqueza do Rio Grande do Sul era menor, o Rio Grande do Sul gastava muito mais com a educação básica, muito mais escola, enfim. E a outra coisa era a hierarquização. Como que cada região, portanto, hierarquizava os seus gastos de modo a sinalizar àquela população como é que ela organizava, como é que aquela província, aquele governo organizava os seus gastos públicos. No Rio Grande do Sul, começando de novo por lá, esses 14, 15% que eles gastavam em educação significavam o maior gasto da província e depois que virou Estado na República durante os 80 anos. Então, nos 80 anos, com exceção de 5 ou 6 anos, de novo, variações muito pequenas, a província do Rio Grande do Sul, depois do estado do Rio Grande do Sul, teve no seu maior gasto público a educação básica. São Paulo era sempre o segundo maior gasto, normalmente, não sempre, algumas variações, mas normalmente São Paulo era o segundo maior gasto com a educação básica. Pernambuco era o quarto ou quinto gasto. Eu sempre uso uma frase de efeito para mostrar um pouco essa diferença. No início do século XX, já com a República instalada, início do século XX, da primeira década do século XX, depois da segunda também, quer dizer, entre 1900 e 1920, os dados apontam que o gasto da província de Pernambuco com o salário dos funcionários do judiciário somados, evidentemente, os salários do judiciário de Pernambuco somados, eram maiores do que todo o gasto em educação básica que a província fazia. Quer dizer, essa diferença... Quando eu cheguei nessa diferença, quando eu tive esses dados, eu falei, bom, tem muita coisa explicada aqui, ok? Tem muita coisa explicada aqui. 80 anos essa diferença, e os resultados depois de 80 anos são mais ou menos esses. Quer dizer, você gasta mais orçamento público em Pernambuco, que era a responsabilidade deles, salário dos judiciários, né, dos funcionários do judiciário, do que com a educação básica, enquanto o maior gasto no Rio Grande do Sul era com a educação básica, o segundo maior em São Paulo. Então, isso... mostrava uma hierarquia que aquelas regiões assumiam, né, e determinavam os seus gastos públicos, cujos resultados, para mim, eram evidentes. De novo,
alguns resultados. Só para comparação, os dados brasileiros são todos muito ruins. Okay? Os dados brasileiros são todos muito ruins. Em comparação com outros países, nós éramos muito atrasados nessa questão. E aí, também não dá essa comparação muito simples de ser feita. Mas dentro do Brasil, que era a minha preocupação, em 1930, na verdade em 1928, para ser preciso, o número de crianças, percentual, né? De crianças em idade escolar atendida por escolas no Rio Grande do Sul era o dobro do número de crianças em idade escolar atendida na província de Pernambuco, já no estado de Pernambuco em 1928. Quer dizer, essas diferenças vão se consolidando nesses 80 anos que eu usei para fazer pesquisa. Então esses eram os resultados que eu tinha à mão e fui usando isso para apresentar esses dados, enfim, para construir o livro. Só por fim, assim, queria também dar para mais vocês falarem, evidentemente, mais importante do que eu, e o professor Melo tem um compromisso daqui a pouco, então eu quero passar a palavra a ele, ou quero acelerar um pouquinho para dar a oportunidade para o professor Melo falar. Depois, se vocês fazem perguntas, enfim, a gente pode trabalhar com essa perspectiva. Mas só de novo para a gente localizar. Fundamentalmente, então, o que eu queria mostrar é o seguinte, que não obstante uma historiografia muito consolidada, que trabalha com o Império Brasileiro como sendo um governo muito centralizado, a ponto de não ser relevante a gente olhar para o comportamento das regiões brasileiras, um exemplo, tem um livro importante, um autor importante brasileiro, que diz o seguinte, são duas teses, na verdade, importantes sobre isso. A primeira diz o seguinte, o Império Brasileiro era tão centralizado e ofuscava de tal modo a atuação das províncias que a inversão de riqueza do norte e nordeste, eles chamavam de norte, para o centro-sul, é a atuação do governo central. É decorrente da atuação do governo central. Ou seja, o governo central, repetindo, o governo central era tão poderoso que ele manipulava o orçamento, que era praticamente inteiro dele, ofuscando e eliminando a possibilidade das províncias, das regiões brasileiras terem algum tipo de autonomia, e de tal forma que o governo central manipulava esse orçamento da maneira que lhe convia. Ou seja, ele manipulava esse orçamento para garantir o crescimento e desenvolvimento das regiões em prejuízo de outras. A prejudicada teria sido Pernambuco, no meu exemplo do livro, nas três regiões que eu olho, em benefício do centro-sul brasileiro. Isso é verdade quando a gente olha a cidade do Rio de Janeiro. A cidade do Rio de Janeiro concentrava quase tudo e recebia quase tudo. Mas na hora que olha para o Grande Sul, Paraná, a partir de 1856, que é quando Paraná separa de São Paulo, depois Santa Catarina também separaram o Rio Grande do Sul, vai ter uma separação. E mesmo São Paulo e Minas, isso não é verdade para essas regiões. O que é verdade é que, se formos entender essa centralização do governo central, do governo imperial, como tão excessiva a ponto de ofuscar e de acabar ou diminuir demais a possibilidade das províncias terem autonomia, se a gente for entender isso como uma exploração do governo central sobre as províncias, o governo central explorou São Paulo tanto quanto explorou a Bahia, explorou Minas Gerais tanto quanto explorou Pernambuco, explorou o Rio Grande do Sul tanto quanto explorou qualquer outra região que possa ser considerada nessa chave explicativa, né, que a gente possa entender a partir dessa abordagem. Então, isso é uma coisa. E a outra coisa é, de novo, não faz sentido, ou na minha pesquisa ali, não tinha sentido admitir que há uma inversão do desenvolvimento das províncias brasileiras, das regiões brasileiras, em benefício às províncias do Centro-Sul, porque o governo central manipulou esses recursos de modo a favorecer as províncias do Centro-Sul. O que eu queria ver era exatamente o contrário, como que cada província usou a sua autonomia e determinou ali o seu comportamento naquilo que era local, naquilo que era regional e que independia, portanto, das diretrizes do governo central. Se educação, hoje, né, e aí o nosso problema, a possibilidade de criar aí um problema de tempo, né, quer dizer, eu estou olhando para o problema de hoje e tentando identificar no passado, mas se mesmo no passado eles já sabiam disso, como a pesquisa também aponta, e se hoje a gente tem relativa consciência de que a educação é fundamental de longo prazo para definir trajetórias de desenvolvimento, para ajudar ao menos, para impactar em trajetória de desenvolvimento, então era relativamente simples concluir que as regiões brasileiras que gastaram mais com isso, ou que hierarquicamente mostraram, deram mais importância para esse tipo de gasto, para esse tipo de item do serviço público, que era a educação básica, tiveram na sua trajetória, não é só isso, evidentemente, mas tiveram na sua trajetória alguns resultados do desenvolvimento econômico mais interessantes, enfim, mais robustos. Tudo bem, era um pouco esse o quadro da pesquisa e os resultados que ela me trouxe e que estão
publicados agora pela... Tudo bem? Obrigado. Como você quiser. Ah, então. Melhor falar em pé? Só para as pessoas poderem te ver lá de trás. Tá bom. Se vocês quiserem se apresentar para as pessoas. Boa noite a todos e a todas. Uma alegria estar aqui. Vinícius, obrigada pelo convite. Dividir aqui esse painel com grandes amigos que, inclusive, admiro bastante e eu acompanho o trabalho. Está aqui o Whisper. Bom, vou fazer aqui alguns comentários, Vinícius, e vou arriscar fazer algumas pontes com o momento presente, né? Porque eu acho que, justamente, acho que é um dos principais objetivos de obras que vão revisitar o passado e olhar a história é a gente conseguir entender melhor o que a gente passa hoje na educação pública brasileira. Eu sou a Priscila Cruz, sou presidente executiva do Todos pela Educação, é um movimento que vem trabalhando o Brasil inteiro, a pauta da educação e colocar a educação como o pilar central do projeto de desenvolvimento do país, tanto social quanto econômico também. Assim, acho que grande parte, acho que essa tua introdução fala bem disso. Assim, acho que grande parte do nosso atraso como país é porque a gente decidiu muito tarde investir em educação. Eu sempre brinco, já que eu estou numa faculdade de economia e administração, que investimento em educação é como juros compostos. Né? Você vai investindo lá atrás e isso vai se acumulando. Quando você tem um montante grande de investimento e de aprendizagem que foi acumulado em uma determinada sociedade ou comunidade, essa aprendizagem, ela gera mais aprendizagem. Então, não é à toa que a gente tem aí situações, por exemplo, essa que o Vinícius colocou aqui. Quando você tem um Estado que investiu mais durante um determinado período, ele vai rendendo mais do que aquele Estado. E aí tem todos os ganhos, desenvolvimento econômico, social, isso está super explicado. Agora, o primeiro comentário que eu queria fazer em relação a essa tua fala, Vinícius, é que a situação do Rio Grande do Sul e do Rio de Pernambuco se inverteu. Então, acho que esse é um primeiro ponto, porque a história não é estanque. Né? A gente não é determinado também pela história. Né? A gente está o tempo inteiro mudando a história. E Pernambuco e Rio Grande do Sul, a situação se inverteu, o que é muito interessante. A gente vai ter a divulgação do IDEB na semana que vem. É o IDEB, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, um indicador super importante. É, o Naércio quebrou a cabeça, um monte de gente se envolveu na construção desse indicador. Ele é fundamental para a gente ter um indicador simples de ser entendido e que acabou impulsionando muito a discussão sobre qualidade da educação, né, que basicamente é a aprendizagem. E o indicador, a gente vem aí, ele tem já um histórico grande desde 2007, né, do índice. E Pernambuco, que está empatado com São Paulo no ensino médio, agora vai passar, quer dizer, é uma aposta minha, né? Vamos ver. Vamos lá apostar. Tenho certeza que Pernambuco vai passar São Paulo, porque o IDEP, que é o indicador de Pernambuco, chegou em 4,5. E como está tudo calibrado com o IDEP, a gente deve ter alguma coisa perto de 4,5 também no IDEP do ensino médio de Pernambuco, enquanto que São Paulo a gente deve ficar aí no máximo 4. Então vai passar bem São Paulo. Não é uma aposta que mas é isso que aconteceu. Por quê? Porque Pernambuco decidiu. Isso aí é algo que vem acontecendo do final do século passado, mais para o começo desse século. Pernambuco resolveu virar o jogo. Pernambuco vem nos últimos 20 anos, então é bem do finalzinho do século passado, para basicamente esse século. Pernambuco resolveu investir em educação. E quando a gente fala em investimento, e o Neves fala muito disso, o investimento não é só um montante. Mas é a escolha, então é a alocação, onde que eu vou colocar esse investimento, como que eu invisto, né? A implementação é boa, tem eficiência, eficácia, o dinheiro que sai do Estado, do município, da União, chega na sala de aula de uma forma positiva, impactar os resultados da educação. Então Pernambuco resolveu investir com qualidade e com quantidade. Na verdade, quantidade não muda tanto no país, porque desde 88, todos os estados e municípios, eles são obrigados a investir no mínimo 25% das receitas dos impostos dos estados e dos municípios. E quem investe muito além disso? Tem até candidatos que ficam falando, não, investe muito. Quando a gente vai olhar ali com lupa, não investe tanto mais. Então a gente fica mais ou menos aí com 25% dos recursos provenientes dos impostos, com um adicional redistributivo que é o Fundeb, que é uma outra... Um outro avanço que aconteceu, né? Então o Vinícius estava contando aqui as diferenças de investimento de Pernambuco, Rio Grande do Sul e São Paulo. O Brasil não tem mais isso.
desde o Fundef e depois do Fundeb. O Fundef, que é, bom, só para explicar, então, o Fundeb e o Fundef, eles são fundos que distribuem e organizam a distribuição dos recursos de educação. Por quê? Porque se a gente for olhar os 25% das receitas dos impostos do Acre, vai ser muito menor do que de São Paulo. E não é justo que uma criança que nasça no Acre tenha um investimento per capita, né, um investimento naquela criança, muito melhor do que o de São Paulo, porque afinal somos todos brasileiros, crianças e jovens, eles têm direito a ter o mesmo padrão de qualidade na educação básica. Então o Fundef, é de 96, primeiro fez com que uma diferença entre o menor valor investido e o maior valor investido era de 15 mil por cento a diferença, passou a 500% agora. E o Naércio, inclusive, faz parte de um grupo lá do Todos para a Educação, a gente vem discutindo numa nova modelagem do Fundeb, Fundeb Equidade, Fundeb Qualidade, a gente ainda está dando um nome, porque depois do Fundef veio o Fundeb nada mais foi do que o Fundef ampliado até a creche e até o ensino médio, então ele deixou de ser só o ensino fundamental, e da creche até o ensino médio. Foi um avanço, mas por outro lado também foi um cobertor que tentou se esticar para todas as pontas e não tem dado conta completamente da tarefa. Mas a gente agora tem uma oportunidade porque o Fundeb atual expira em 2020. Então é uma baita oportunidade da gente ter um terceiro modelo de fundo, e a gente está atuando em duas direções lá no Todos para a Educação. Uma é tornar o Fundeb o próximo constitucional. Então ele não precisar de 10 em 10 anos entrar nessa briga, porque se por acaso, ainda mais aí o Carlos vai poder dizer até melhor do que eu, se o Congresso melhorar ou piorar, pode ser que a gente fique sem Fundeb. Se ficar sem Fundeb hoje no país, é a morte do país, porque a gente vai ter realmente um sistema de financiamento completamente desorganizado e completamente desigual, o que seria, desculpa a palavra aqui, uma baita sacanagem. Porque hoje a gente já tem um resultado muito mais baixo entre as crianças mais pobres, o socioeconômico baixo empurra para baixo, o socioeconômico alto leva para cima. Né? Então, a gente precisa investir mais em quem tem menos. De verdade, no país, na educação, se tem um investimento que a gente precisa investir mais em quem tem menos, na população mais vulnerável, é a educação. Porque a criança que é mais pobre, que vive numa situação de maior vulnerabilidade, essa criança teve menos acesso à leitura, à esporte, à cultura, a uma série de situações em que ela está aprendendo o tempo inteiro, como o Vinícius falou, que não é só na escola, a gente aprende em vários ambientes, mas o ambiente de vocês aqui, na grande maioria, vocês aprenderam o tempo inteiro. A criança mais pobre, ela não aprende o tempo inteiro. Então, a gente precisa ter uma escola melhor ainda para essas crianças. Então, e acho que esse é o primeiro comentário que eu queria fazer, que é sobre o sistema de financiamento e essa situação que Pernambuco passa São Paulo, e aí vou fazer um gancho para outro ponto, que é governança e gestão. São Paulo é um estado que, de fato, investiu mais historicamente, de fato tem um per capita maior, porque o PIB per capita aqui de São Paulo também é maior, mas São Paulo sofreu e sofre ainda de um problema de gestão pelo gigantismo, para começar pelo gigantismo da rede. São 6 mil escolas aqui em São Paulo. Então, grande maioria é ensino médio, escolas grandes, a gente tem uma população nas escolas de estudantes enorme. Dizem, eu nunca vi nenhum estudo, mas dizem que são a rede estadual de educação daqui de São Paulo, se fosse uma empresa, seria a maior empresa do mundo. Né? E número de pessoas, clientes que essa empresa lida todos os dias, funcionários, assim, é uma empresa gigantesca. E que tem uma estrutura de gestão e até de governança aqui dentro absolutamente anacrônica, que não tem como a gente ter um resultado aqui em São Paulo enquanto a gente não mudar essa governança. Então, a gente vem defendendo também lá no Todos para a Educação, claro que todo mundo quer mais recursos para a educação, claro, até a Maércia quer, mas todo mundo quer mais recursos para a educação. A questão é a seguinte, no sistema atual, colocar mais dinheiro nesse sistema, a gente vai ter um desperdício enorme. Eu acho que a educação já não tem muita força na hora. Só a gente vê aqui na briga do orçamento que a gente teve agora nesse ano, né, com a lei do teto, a briga interna dentro da lei do teto pela educação.
Por quê? É difícil a gente mobilizar congressistas e os gestores públicos da classe política pela educação, porque sempre vem aquele discurso, olha, mas o investimento por aluno no ensino médio quase triplicou no país e o resultado está caindo. Então, realmente, a gente primeiro tem que fazer a nossa tarefa de melhorar a governança, a gestão, investir em algumas políticas de base, por exemplo, eu acho que essa talvez seja a política que mais é urgente no país, não falar de duas, na verdade, duas, mas tem uma que ela não exige necessariamente um maior volume de recursos, que é a formação dos professores. Enquanto a gente não formar direito, corretamente os professores no Brasil, a gente pode colocar dinheiro, mas no fundo, ali, quem fecha a sala de aula, fechou ali com 30, 40, 35 alunos, 25, não importa. Ali, a educação acontece na sala de aula. Se o professor não estiver preparado para uma tarefa que é extremamente complexa, né? Vocês todos são professores, tem outros professores aqui que sabem disso. E olha que o público do Ispera é mais homogêneo. Desculpa, mas é mais fácil dar aula para vocês. É muito mais difícil você garantir a aprendizagem de crianças que têm níveis de aprendizagem completamente diferentes. Você tem na mesma sala de aula criança analfabeta e criança que está querendo ali no quinto ano saber a equação do segundo grau. É, você tem uma situação de pobreza, de abuso, situação de total vulnerabilidade, é muito mais difícil. Acho que uma das profissões mais difíceis que a gente tem no país, no Brasil, é ser professor de educação básica. E a gente completamente abandona o professor. Isso aqui não é um discurso sindical, não é um discurso de proteção do professor, de passar a mão na cabeça do professor, porque ele é coitado. Ao contrário, eu acho que o professor é o principal profissional do país. Ele tinha que ser tratado como tal, com uma super formação, mas também com muito mais cobrança. Também é o seguinte, eu não formo, não dou condição de trabalho, pago pouco, mas também não cobro. E aí quem paga o preço é o aluno da educação básica que chega, os poucos que chegam no ensino superior estão muito preparados, muito despreparados, a gente tem os nenéns que estão crescendo e tudo mais. Então, tem esse tema da governança e da gestão, que eu acho que enquanto a gente não levar a sério, de verdade, a educação, é engraçado que eu tenho que falar de verdade, né? Porque é impressionante que a gente tem na educação um consenso retórico, simplesmente consenso retórico. Todo mundo fala que a educação é importante, todo mundo fala que a educação é a base de um país melhor e blá blá blá. Mas a gente não consegue colocar na pauta. Então, por isso que eu acho que obras como essa do Vinícius ajudam a gente a como, inclusive, Vinícius, traçar uma estratégia mais inteligente para a gente colocar a educação de fato como o pilar central, a grande reforma. E aí eu termino aqui dizendo essa última ideia, o pensamento que a gente vem trabalhando também lá no Todos pela Educação, que acho que vai muito ao encontro da pesquisa do Vinícius, que é ao lado, a gente fala tanto que, né, o cara estava falando assim, o fundo do poço do Brasil é falso, né? Parece que a gente está acumulando crise o tempo inteiro, de forma cíclica, e parece que nunca acaba. Claro, educação ela é realmente a base desse país que a gente quer tanto ter, e que ajuda, não é condição que a gente, não é só a educação que vai resolver a economia, a segurança pública, mas a gente não vai resolver nada disso enquanto a gente não garantir que as nossas crianças e os nossos jovens aprendam, porque o que a gente vive é uma crise de aprendizagem, não é uma crise na educação, é uma crise na aprendizagem. As crianças estão na escola, só que elas não estão aprendendo. A gente tem 55% de crianças analfabetas com 9 anos de idade. Esse é o maior crime que a gente está vivendo no país, mais do que os 62 mil homicídios que a gente tem no país, porque é aí que está a origem de todas as nossas crises. Para poder levar a sério mesmo essa tarefa, a gente vem tendo uma articulação forte com os candidatos à presidência, aí voltando para o tema que a gente vai discutir isso depois, dessa concentração de poder no governo federal, mas de fato até hoje é assim. Tanto é que a gente está com uma articulação com os candidatos à presidência. É mais importante no momento atual essa articulação, de fato, do que se a gente fosse fazer outras articulações. É muito importante, porque ao lado da reforma trabalhista, da reforma da Previdência, da reforma administrativa, da reforma, name it, o mais importante a gente precisa fazer, e ninguém está falando disso, a gente precisa fazer a reforma da educação. Ou que seja ao lado dessas todas. Né? Então a gente vem fazendo um trabalho muito forte com os candidatos para, além de convencê-los dessa ideia, né, de que a gente precisa ter uma reforma da educação nos próximos anos, a gente entregou para todos eles
um plano estratégico, um plano de ação para a educação brasileira. Se chama Educação Já, depois eu vou passar para o Vinícius, ele pode passar para todos vocês. No dia 3 de setembro é uma agenda pública, a gente ainda está trabalhando com os candidatos essa agenda, mas é uma agenda que estabelece o passo a passo, com a progressividade, o sequenciamento certo das políticas para que a gente consiga, daqui a 12 anos, ter 50, 60 pontos a mais no PISA, que é o que a gente precisa nesse momento para poder, de novo, voltando para a história dos Jogos Compostos, com mais 50, 60 pontos do PISA, a gente está num outro patamar que aí sim a gente consegue ter muito mais resultados e acelerar o ritmo. Mas do jeito que está hoje, tão no fundo do poço, tão no fundo do poço, a inércia é enorme. A inércia da gente ficar aqui embaixo é enorme. Então a gente tem que aí, dar um sprint nesses próximos anos para a gente conseguir avançar mais fortemente. Quando o Joaquim Nabuco escreve o
estadista do Império, seu pai, era estadista mesmo. Porque havia uma preocupação com o Brasil. E isso se perdendo. Isso parece que vai se perdendo aos poucos. A gente não consegue retomar uma perspectiva, não digo nacionalista, não é isso, mas uma perspectiva de olhar para o país. As elites se avestinharam, todas elas se fragmentaram, estão olhando para os seus interesses mais imediatos. Né? Algumas porque são fisiológicas mesmo, outras porque são modernas, mais ou menos. São modernas, se dizem liberais. Não é? Mas escreveu um artigo muito interessante colocando os filtros dos riscos com relação a isso. Liberal é o quê? Deixar por conta do mercado, a educação, por exemplo? Ou é você se preocupar que a igualdade, a meritocracia, não é possível se você não passar por um ponto básico, que é a igualdade de oportunidades? Quem é que vai dar igualdade de oportunidades? A educação. É a educação pública. Se não houver, você não terá. É muito interessante, né, dizer, olha, o meu filho, daqui a alguns anos, pode entrar na USP, pode entrar no ISP, pode entrar em qualquer lugar. Claro, eu gasto uma fortuna para a educação do moleque. Gasto feliz, sinceramente, porque eu tenho uma perspectiva. Agora, o neto da minha empregada não vai entrar. Os foram meus alunos aqui, sabem que eu gosto de usar um personagem, né? O Anderson Clayton, que é aquele motoboy lá do Sapopemba, não vai entrar. E olha que interessante, vocês aqui têm a carteirinha para pagar meia no cinema, o Anderson Preto sem nem isso tem. Ele não tem escola, não tem respeito, não tem nenhum tipo de direito. Então, como é que a gente pode pensar que você possa construir um país sem que haja o mínimo de Estado, o mínimo de instituições para tentar equilibrar esse processo? Não adianta vir com esses discursos modernosos, tá? Que o mercado vai resolver, tal, tá, tal. Tá, conversando com o professor Santos, tem partidos aí que parece a Emue. Sabe o que é Emue? Você não sabe, então depois eu te arrumo um cara para tentar te vender um produto de limpeza para você depois vender. Não pode ser assim, a organização não pode ser dessa forma. Não é? E aí, para encerrar o caso, que nós temos prazo, quero dizer. Fez uma analogia ultimamente que eu sinceramente gosto muito dela, quero compartilhar com vocês. Quando a gente olha, por exemplo, para a saúde, a gente já compreendeu que investir em saúde sem investir em saneamento básico é baldear o oceano com a canequinha. Mas, não é? Você gasta com saúde, o cara chega lá doente. Você gasta com saúde, o cara chega doente. Então, tenta pensar em gastar com saúde sem gastar com saneamento básico. E aí, não é uma perspectiva conservadora, não. A educação também. Não adianta você pensar em gastar com educação se não há assistência familiar. O garoto não tem um pai, uma mãe, e aí, tem todos os tipos de família, tá? Sem nenhum tipo de. Se não tem alguém para acompanhar, para dizer para ele, vai que eu confio, para mostrar para ele que a expectativa sobre ele. Se o que ele tem é, tá certo, ó, tá vendo? Repetir de novo, você não foi feito para estudar mesmo, né? Você não nasceu para isso. Se não tem ali, você não tem perdido. Agora, acontece que às vezes não tem. Como é que você surge isso? Você tem que ter políticas para isso. Você pensa numa política de educação, tem que pensar numa política de assistência. A educação sem assistência familiar é a saúde do outro. Eu tenho clareza hoje disso. Se você não tiver uma coisa, você não terá outra. E aí eu quero concluir lembrando aqui de um momento interessante da história mais recente do Brasil. Foi um debate à presidência da República, em 1989. Né? O amigo de vocês não deve se lembrar, mas nós, infelizmente, não lembramos bem. Eu lembro um pouquinho só. É verdade. Mas
Eu também, eu tava na quinta série. Eu tenho noção do que você falou, acho que eu já li isso. O presidente Quintela era do... Não lembro. Então, teve um debate, tinha um sujeito lá que era histriônico e tudo mais, mas tinha alguns méritos, eu não estou fazendo propaganda aqui, porque tinha defeito da cacete também, chamado Leonel Brizola. O Leonel Brizola, no último debate, um dos debates da presidência, ele começou a falar do CIEPS, que era um projeto feito pelo grande, pelo extraordinário Darcy Ribeiro, que vocês, como meus alunos, sabem quem é, que era um projeto onde você tinha educação integral. O projeto tinha um monte de defeitos, mas o sujeito, o menino, ele chegava, ele comia, ele tinha feito refeições, ele ia para casa com a barriga cheia e estudou e jogou bola e teve recreação. O CEPES tinha um problema, evidentemente, mas era um projeto. Podemos discutir o projeto, mas era um projeto. Ele levava a educação a sério. Esse é o Darcy. E num dos debates, um candidato, ali adversário, o Leonardo Brizola, que é o seu presidente Fernando Henrique, quem eu respeito, até tem admiração, não se trata de desconsiderar ele, ele vira para o Brizola e fala para ele assim: mas governador, veja aqui, governador. O CEPES é caro. E aí o Brizola dá uma resposta extraordinária. Ele fala assim: cara, é ignorância, senhor. Cara, é ignorância. Porque a ignorância, ela causa um rombo no nosso tecido social extraordinário. Então, agora é verdade, o que você colocou aqui, vários colegas colocam, talvez o problema não seja os recursos que a gente despende para a educação, mas é a forma como a gente vai gerir. E não é só uma questão de gestão, não, que é um discurso muito fácil. Não é só uma questão de gestão, é uma questão de determinação política, é uma questão de enfrentamento político que tem que ser feito, né? É uma questão de estabelecer outro diálogo e fazer enfrentamento sim com as corporações, né? É uma questão de levar a educação como um projeto político sério. Minha esperança de que isso seja minimamente equacionado nessa eleição é zero. Eu acho que o fundo do poço no Brasil tem um alçapão. Eu acho que se chegou no último, tem mais. Depois do alçapão tem outro. Mas eu acho que a gente não pode desistir. Só porque os candidatos que estão aí têm muita importância para todos. Só porque a educação é prioridade, mas não é vista como urgente. Esse é o grande problema. Porque é prioridade, mas não é urgente. Então urgente é o quê? São todas as outras reformas, assim, a previdência, isso, aquilo, que tem sim urgência, que tem sim importância. A prioridade fica para trás porque ela não é urgente. Ela é urgente, sim. Educação e segurança são urgentes. Mas isso não é ocorrer sem pressão social e, sobretudo, não vai ocorrer sem esclarecimento. E aí eu volto para o começo, dizendo que o livro do ministro da Ajuda magnificamente a gente ter esclarecimento sobre a importância desse assunto, né? E a importância dessa questão nos nossos destinos, no destino do meu filho e no destino do Anderson Cleiton, que é aquele motoboy lá do Sapo, que vocês já ouviram falar. Então era isso, por isso, parabéns, Priscila, muito obrigado pelo ministro, te ouvi com satisfação, Erson, me desculpa. Mas, mano, é nóis. Eu vou para a sala de aula. Pessoal, muito obrigado. Viu? Baseado em dados e evidências. E
Eu acho interessante porque, em certa medida, eu também estou começando a fazer isso. Eu acho que por isso que eu fiquei muito feliz de ter sido convidado, de ter a oportunidade de comprar um livro, porque eu estou escrevendo justamente alguns artigos olhando o impacto da educação, dos gastos com educação, né, do número de matrículas, lá atrás, na desigualdade educacional entre brancos e negros, usando o censo de 1872. E de onde vem essa preocupação? Eu acho que já foi falado bastante aqui sobre educação, né? E agora, só falar um pouquinho da minha trajetória, por que eu estou chegando no ponto da história? Porque a minha preocupação maior, desde a graduação, foi entender a distribuição de renda, né? No Brasil, eu estava pegando um artigo hoje do Piketty, Emmanuel Salles, que são professores importantes aí. E eles estão montando a série de desigualdade no mundo inteiro, de vários países do mundo, baseado em dados de imposto de renda, né? Não das pesquisas domiciliares. E o Brasil, a África do Sul e alguns países do Oriente Médio são caracterizados como países de desigualdade extrema. Então, fica meio assim, você fica impactado. A gente sabe que a desigualdade é alta, mas eles falam assim, tem alguns países, é porque eles estão preocupados com o ambiente negativo. Eles falam dos Estados Unidos que estão aumentando, o Canadá. Eles falam da China e da Índia, e eles falam, tem algumas anomalias aqui, que é o Brasil, a América do Sul e esses países. E isso foi uma coisa que sempre me preocupou, desde que eu estava na graduação. Eu falei, mas como pode? Porque a gente é tão desigual. Por que essas coisas acontecem? Será que não estão associadas com violência, com criminalidade também? Aí eu fui fazer o doutorado na HD para aprender econometria. Para entender isso, eu vou entender econometria primeiro. Aí fui lá e voltei, aprendi a estatística, não usei dados do Brasil lá na minha tese, era tudo da Inglaterra. Aí eu voltei e falei, pronto. Aí aquelas bases de dados enormes que tem no Brasil, né? Aí eu falei, com essas bases de dados e com a econometria, eu vou conseguir entender aquilo lá, né? Que era a minha motivação inicial. Aí eu comecei a ver que a desigualdade de renda estava muito associada com a educação. Os diferenciais de salário associados à educação são muito elevados no Brasil, mais do que quase a maioria dos países do mundo. Então, uma pessoa com ensino superior hoje, ainda hoje no Brasil, ganha 3 vezes mais do que uma pessoa com ensino médio completo. Poucos países do mundo têm um retorno salarial tão grande. Isso, e mais o fato de que somente uma elite tem acesso ao ensino superior, isso melhorou um pouco nos últimos anos, né, com a universalização do ensino básico, ensino médio melhorou e mais pessoas se entram no ensino superior, tem as cotas também. Mas mesmo assim, uma parcela restrita da população tem ensino superior e o diferencial é um salário muito alto. Então explica grande parte da desigualdade no Brasil. E aí eu comecei a falar, mas então como é que a gente faz para mudar isso? Vamos botar mais pessoas na escola, que o Brasil fez, né? Nos anos 90, e o ensino médio já tem, sei lá, 50% das pessoas atingindo o ensino médio, até mais, 70%. E a desigualdade começa a cair realmente no Brasil. Né? Mas aí eu falei, mas falta algo a mais. O que, que é? É a qualidade da educação, o aprendizado. Né? É isso que falta aqui, o gancho para as pessoas terminarem o ensino médio, entrarem na faculdade. E aí a gente está analisando os dados, o que, que faz o aluno aprender? Usando dados do INEP, que a gente já está falando do IDEB, e aí a gente chega à conclusão que grande parte dos fatores são o background familiar, tem a ver com as famílias, não estão combinando. Isso foi um pouco decepcionante no início, né? Mas depois a gente falou, não, mas a gestão também tem um impacto, a forma de organizar a escola, e aí a gente foi vendo também que o background vai melhorando, porque mais mães ficaram na escola com essa situação de educação, e as notas E aí agora o grande desafio, como a Priscila enfatizou, sensacional, né, de divulgação, de mobilização, é você entender como a gente vai conseguir melhorar a qualidade de educação. Então, basicamente, o passo principal para a gente reduzir a desigualdade é quando as crianças estiverem aprendendo a ler e escrever na idade certa, tiverem conhecimento de matemática, ciência, tiverem boas notas na PISA, e completarem o ensino médio. E esse passo está difícil da gente alcançar, mas com toda essa mobilização que a gente está tendo, eu estou otimista. As notas do quinto ano estão melhorando já, e a gente vai chegar lá. Vai demorar um pouco, mas eu acredito.
crítica, ela não estou tão pessimista assim, como ela. E, então, essa é uma parte da pesquisa que eu estou fazendo. Agora, uma outra parte que despertou minha curiosidade é entender por que, que a gente chegou numa situação tão ruim. E aí que eu acho que esse livro é muito importante. Tentar entender, poxa vida, mas será que a gente não sabia que precisava educar as pessoas? Por que os Estados Unidos, por exemplo, né, como você falou, já tinha uma porção pequena da população analfabeta, e no Brasil, grande parte da população ainda era analfabeta? Em 1950, isso não era legal, 1950 é legal de gravar, né, mas é triste, 50% dos adultos ainda eram analfabetos. Em 1950, 50%. Metade da população era analfabeta. Então é muito forte. Então eu acho que esse livro, que eu vou ler com muito interesse, está ajudando, fazendo estudo de caso, comparando três propostas, uns gastando mais, outros gastando menos, e entender os fatores que determinam isso. E eu acho que é essencial, porque para a gente entender como que os erros passaram, para tentar mudar a situação e ver. Eu acho que a gente tem que entender que fatores que limitam e restringem essa ampliação de gasto, de esforço, que a Priscila está falando, essa coisa de ser prioridade, mas na verdade não é como ser prioridade. Então, por que isso acontece? Mas, quer dizer, se a gente está aqui, todo mundo sabe que a educação é importante, por que na hora de definir prioridades, a educação não entra como peso maior? Eu acho que uma análise histórica é interessante para a gente entender, né? E para a gente poder agir nesse sentido. Eu acho que isso é essencial. Então, por isso que eu acho que esse livro é bem legal. E eu queria te dar os parabéns aí pela empreitada, que foi um longo processo, a gente sabe que é árduo conseguir esses dados históricos. Hoje em dia eu pego lá, baixo todos os dados do IBGE, roda a regressão, é rapidinho, mas com dados dessa época é bem mais complicado, né? Então a gente sabe que é um trabalho grande, mas no fim sai um livro tão legal como esse, né? Que é um resultado final, que é tão importante, e que eu acho que vai, todo mundo que comprar vai ler, vai entender um pouco melhor que a gente chegou nessa situação. Então, eu não vou me alongar, se a gente tiver algumas perguntas, mas parabéns aí. Duas feras dessa falando aqui sobre o meu trabalho. E aí, se tiver pergunta, o tempo era mais alguns anos que a gente tinha determinado, Yuri, você controla também a turma aí. Agradeço ao Concílio, inclusive, que me ajudou, a organização estudantil aqui, tem muitos alunos aqui do Concílio que me ajudaram na divulgação, Guilherme, enfim. Então, agradeço e abro as perguntas, fiquem à vontade para que a gente possa ter mais alguns minutos, então, e responder, sei lá, 4, 5 perguntas que geram algum tipo de debate, e aí a gente encerra, na verdade, é esse o processo. Faz assinatura. Exato, a gente pode fazer, quem quiser, minha assinatura. Não vale muita coisa, mas de repente, daqui a 10 anos pode valer, isso é claro mesmo. Mas é isso. Enfim, fique à vontade para... Por favor, Eduardo. O senhor mencionou anteriormente que o império em si, né, beneficiou alguns estados em detrimento dos outros. Eu queria saber assim, o motivo disso. Sim, tem 2 ou 3 motivos. Tem um mais genérico, que é a questão política, que os grupos políticos se organizavam para pressionar e quais interesses eles representavam. Então, por exemplo, só para esclarecer, eu vou dar um exemplo mesmo. Regiões exportadoras, como eram muito arrecadadoras de impostos, porque a economia era fundamentalmente exportadora, então eles tinham poder político suficiente para pressionar as negociações do governo central, legislativo, enfim, em nome aí dos benefícios da região deles. Outra coisa que aconteceu muito no século XIX foi a questão de fronteira. Uma das preocupações grandes do século XIX é a questão de fronteira, porque tem a preocupação com a unidade territorial. Não só, sei lá, borracha no Amazonas, o professor Mário sabe disso, toda a discussão lá sobre a borracha no Amazonas, Farroupilha no Rio Grande do Sul, que é separatista, uma série de movimentos, portanto, que ameaçavam a fronteira. Então, regiões fronteiriças tendiam a receber mais recursos do governo central. Então, esses são casos específicos, mas que, no geral, representam um pouco a disputa política. Como é que a disputa política acontecia? Nesse sentido, seria razoável supor
que a pressão política das regiões do Centro-Sul seria maior sobre o Rio de Janeiro, de modo que o Rio de Janeiro, que era o governo central, repassasse recursos facilitando essas regiões. Mas, de novo, isso não acontece. Acontece para o Rio de Janeiro, mas para as outras regiões não é nítida essa preferência do governo central pelas regiões do Centro-Sul em prejuízo das do Norte. Por isso, o meu estranhamento em aceitar a tese, que é uma tese conhecida, de que Bahia e Pernambuco tiveram problemas ao longo do tempo para manter e reproduzir uma liderança econômica que eles tinham, porque o governo central imperial brasileiro facilitou o repasse de recursos dessas regiões para as regiões do Centro-Sul. A maneira de tratar isso não confere, quer dizer, os dados não conferem e a manipulação desses dados também não nos leva a essa conclusão. Tudo bem? Obrigado. Fala, Sandro. Interessante se você desmonta essa tese, eu também comprei para agora, tipo de direito. Fico curioso agora para saber o seguinte: dentro de cada um desses estados, você vai ter heterogeneidades. Pega a Bahia, Brilhosa, deve estar concentrado. Salvador, do Recôncavo. Pernambuco, muito provavelmente ali do lado da Zona da Mata. Rio Grande do Sul, que é o que me chamou a atenção. Como é que foi esse espraiamento dessa educação no estado? E até que ponto o modelo de colonização que você teve lá, colonização europeia, e com o modelo que foi o oposto de Pernambuco e Bahia, baseado em pequena propriedade, como é que isso ajudou a moldar não somente a alocação de investimento, mas como as pressões para o investimento de localidade? Entendi. Legal. Sandro, de fato, o que se chama de espraiamento aí é maior no Rio Grande do Sul. E aí é poder público mesmo. Poder público colocando subsedes das suas instituições maiores ligadas à educação em regiões mais distantes. Então você tem uma rede de cidades do interior do Rio Grande do Sul que recebem e que são mais, enfim, favorecidas por esse espraiamento da educação. Pernambuco é super concentrado. É muito concentrado em Recife, Olinda e nas regiões ali em volta. Jaboatão de Guararapes. Aí você vê nos documentos construção de escola nessas regiões, mas muito pouco em regiões mais distantes. Há um debate que aparece também nos documentos sobre a ineficiência de colocar em regiões mais distantes. E essa ineficiência era dada, segundo aquele debate da época, dos documentos, estou reproduzindo esses documentos, a ineficiência é dada pela baixa demanda. A demanda é muito frágil em regiões mais distantes. O que me levou a pensar, então, é o seguinte. Então, isso pode ter a ver com o tipo de colonização, quais pessoas estavam em regiões mais distantes dos centros maiores. E aí teria a ver com imigrante. É razoável, então, que se aproxime dos imigrantes. Tem alguns estudos que apontam em São Paulo para uma demanda maior de educação em regiões de imigrantes. São estudos, enfim, relativamente conhecidos. Mas os gastos não mudam no período de maior imigração ou de menor imigração. Os gastos não mudam. Então, mesmo que tenha uma demanda maior, mas não é isso que define o aumento de gastos e a maneira que aquele governo está se posicionando. Em relação ao espraiamento, sem dúvida. O espraiamento é muito maior no Rio Grande do Sul. O atendimento, portanto, fica muito mais aberto, muito mais amplo. Isso acontece. E a questão da propriedade, eu não fiz esse estudo, mas alguns estudos também apontam para isso. Regiões que têm divisão maior ou descentralização um pouco maior de propriedade tendem a ter outros serviços ou outros elementos da sociedade também mais distribuídos ou melhor distribuídos. O trabalho do Álvaro Sacco fala disso. Tem um trabalho sobre isso, a gente estava falando sobre o Álvaro antes de começar. O trabalho do Álvaro fala disso. Tem um texto clássico lá do Engerman, Sokolov, que trata disso para os Estados Unidos na época da colonização. Vão trabalhar com a perspectiva de que a descentralização da terra, da propriedade sobre a terra, cria uma espécie de valor naquela sociedade que se reproduz em outros elementos ao longo da história. E entre esses outros elementos estava a educação. Então, é possível fazer essa comparação. Por que talvez, então, isso impacte no Rio Grande do Sul? Porque, de fato, o Rio Grande do Sul é pouco exportador. Tradicionalmente, muito pouco exportador. Como ele é muito pouco exportador, ele tende a ter menor pressão ou menor ajuste político entre os grandes fazendeiros para que seja preservado, de alguma maneira, o modelo da grande propriedade. Então, eles conseguem ter menores propriedades, não necessariamente por causa dos imigrantes, é isso que eu quero falar.
mas também porque o fato de eles serem em contato com o mercado interno facilita que eles possam fazer essa divisão sem necessariamente precisar da escala produtiva exportadora. E aí a grande propriedade é mais marcante, por exemplo, na Bahia e no Rio Grande do Sul. Um pouco essa questão. Mas tem razão, o espraiamento das escolas é muito mais amplo no Rio Grande do Sul e é poder público. É poder público que coloca. Subsecretário, subdiretor, isso aparece nos documentos com muita clareza. Assim. Muitas cidades do interior do Rio Grande do Sul que conseguem reivindicar esse tipo de recurso e conseguem ter esse tipo de alocação de recurso na região deles. Muito forte isso. Mais alguém, Diego? Eu sei que a pesquisa está super voltada para a economia, né? Uhum. E para esse tipo de corte temático, mas eu vou te pedir se for possível para tentar algum tipo de diálogo, né? Eu penso que a sua teoria, de alguma forma, rompe uma estrutura, né, do senso comum, dessa centralidade do segundo reinado, e talvez seja possível romper outras a partir disso, né? Por exemplo, existe essa noção de que o segundo reinado controla a economia, e aí você está falando sobre o crescimento ou o nascimento de um sistema de educação, de alguma maneira, né? Ou de uma proposta, ou de um desejo. Eu imagino que você se debruçou bastante nos documentos sobre economia, né? Mas talvez no meio do caminho, de alguma forma, você se debruçou com outras coisas, se encontrou com outros tipos de documentos. Você falou aí até de documentos que organizavam a rotina escolar, né? E aí, fazendo uma ponte com o que ela disse, né? A gente sabe que é extremamente importante entender e medir o desenvolvimento da educação a partir da quantidade de gastos que ela recebe, né, ou de investimentos. No entanto, nem sempre os investimentos de alto nível garantem qualidade, né? Qual foi a sua experiência ou o seu encontro com os documentos e se era possível ver o que tinha de diferente, além do investimento, né, sobre currículo, se existia, né, para os conteúdos ou para a forma de trabalho algum tipo de unidade proposta pelo Império, enfim. Tinha escolar. Tem sim, debate sobre currículo, tem muito debate sobre formação de professor, os documentos apontam isso, e aí você começou falando disso, porque isso era muito forte nos documentos, o quanto que, de todo mundo, na verdade, todo mundo falava sobre isso, sobre como espraiar a educação básica se não tinha formalizada uma vê se tem lugar para vocês. Se não tinha formalizada uma escola de preparação de professores e tal. E é ali que é tratada, inclusive, é criada a escola de formação de professores nesse mesmo momento. Tipo. Então, a preocupação estava aí. Agora, se hoje a gente não consegue definir com clareza, inclusive eles estão falando disso, quais são os critérios que nós temos e como mensuramos essa qualidade da educação e não simplesmente os gastos, imagina em 1860. Que é a maior parte dos documentos que eu estou olhando, 1870, 1880. Quer dizer, essa mensuração, esse critério era muito vago, né? Então era muito, desculpa a palavra, chute. Eles estão chutando, então a formação do professor, ok. Mas é um tema, formação do professor. Precisa melhorar a formação do professor. Bom, o que significa isso? Significa que ele tem que estudar mais, tem que ter uma escola só para ele, tem que estudar fora. Quer dizer, esse é o tipo de coisa que não aparece, imagino, porque é muito precoce esse debate. Agora, repito, o nível de consciência, de conhecimento daquelas pessoas que tratavam disso no Brasil, e aí outros documentos que escapam às três regiões que eu olhei, mas que não entraram na tese, enfim, não entraram no livro porque eu não estava olhando para elas, mas que aparecem na pesquisa. Então apareceu muita coisa da Bahia, aparece muita coisa de Minas, aparece muita coisa do Pará, que eram regiões que também faziam esse debate sobre a instalação de sistemas educacionais locais, né, deles. O nível, o grau, a profundidade que eles demonstravam conhecer essas experiências internacionais é impressionante. Tem uma história interessante aqui que conta um pouco isso, que talvez não seja no Brasil, mas que aparece nessa comparação com outros países, eu acabei lendo sobre isso, que é a história de um cara da Argentina que é contratado pelo governo chileno para ir para os Estados Unidos. Ele fica residindo em Boston, que é um centro universitário tradicional dos Estados Unidos, e ele vai para Boston, e ele tem que, esse argentino, de novo, contratado pelo governo chileno, ele vai para Boston para estudar a educação americana em Boston. E ele dá aula em alguns lugares lá, quer dizer, ele vira pesquisador de algumas instituições lá em Boston. E ele, numa das instituições lá que ele trabalha,
ele fica amigo, ele trabalha junto com uma professora, com uma pesquisadora, que também estudava educação, estava nos Estados Unidos, cujo marido dela é o cara que inventou o sistema de educação pública nos Estados Unidos. Ele é o pai do sistema educacional americano, foi senador, foi secretário de educação do lado de Massachusetts, do estado lá onde está Boston. E ele que criou uma regra lá de financiamento, inclusive, para a educação básica. Esse argentino conhece o cara, então, lá, o americano, porque ficou amigo da mulher dele, trabalhavam juntos. Ele volta para o Chile e passa o projeto para o governo chileno. O governo chileno implementa partes desse projeto adaptando. O governo chileno tem um resultado em 30 anos que coloca o Chile entre os países latino-americanos com maior nível de alfabetização. Aí esse cara volta para a Argentina, depois que faz o trabalho no Chile, e sai candidato à presidência na Argentina. E ele ganha. E ele vira presidente da Argentina. E ele implementa o mesmo projeto. E aí a Argentina vai virar o século com os maiores índices de alfabetização na América Latina. É o Sarmiento. Sarmiento, você deve ter lido o Sarmiento. Escreveu lá o Facundo, Civilização Barbara, um livro clássico da história da Argentina, enfim. Os historiadores, eu sei que ele leu porque ele foi meu aluno e fez história. Ele está aqui para sacanear. Ele também. Ele passou, não veio. Ele teve um diálogo com o Brasil, depois das intervenções do Dom Pedro II, ele teve um diálogo com o Brasil lá na Argentina, mas é isso. Quer dizer, um cara, evidentemente, com a grandeza do Sarmiento, era um intelectual de primeira linha, os argentinos produzem esse cara, e ele conseguiu transformar isso de modo a colocar esses dados. Agora, Diego, usando um pouco, aproveitando o que você falou e aí também dialogando um pouco com o que vocês falaram, eu acho que tem uma questão aí que é a dimensão do historiador, e Diego, você certamente entende quanto a isso. Por exemplo, o que a gente fica tentando falar como historiador é o seguinte: você não resolve problemas de longo prazo só com ferramentas de curto prazo, ok? Se você não entender isso no longo prazo, as suas ferramentas para resolver o problema que vocês estão indicando sobre a educação brasileira, sobre o desenvolvimento desse item no Brasil, elas são frágeis se a gente não percebe a dimensão histórica que a gente está trabalhando. Então, um pouco, acho que a contribuição é essa, entende? Nós precisamos ter essa contribuição do historiador, no meu entender, que dá essa dimensão. Porque o valor, e aí volta também ao que vocês falaram, e o Neto também citou isso, o valor que se dá às coisas, não o preço, mas o valor que se dá às coisas, é mais subjetivo do que as ferramentas de curto prazo conseguem perceber. Okay, a análise de curto prazo não percebe esse valor. O que eu estou querendo dizer é que o valor da educação, que pode ter dado alguma diferença ao longo do desenvolvimento brasileiro, foi estabelecido num período de 100 anos, de 150 anos. Não é, entendeu? A ferramenta para resolver isso é evidente, a gente precisa ter, enfim, os debates sobre isso. Mas esse valor da educação parece ter sido construído de maneira um pouco mais sólida em algumas regiões brasileiras, se entendemos a responsabilidade sobre a educação a partir do governo regional. Então, um pouco essa dimensão um pouco maior, né, do trabalho. O valor é construído no longo prazo, por isso cuidado de olhar para 80 anos. Porque daí eu tenho um período mais longo que eu consigo avaliar isso naquela sociedade, num prazo um pouco mais alongado, que aí é o trabalho do historiador para contribuir com os economistas. Você falou, bom, você olha para a economia, sim, claro, tem que contribuir com esse debate que a economia faz, que a ciência política faz, o que a gestão pública faz. Mas era isso que eu estava querendo identificar ali, né? É o valor, quer dizer, você fala, poxa, todo mundo fala que a educação é prioridade, mas na hora do vamos ver, não é a prioridade. Eu brinco sempre nas minhas aulas e falo o seguinte, para de falar que você acha que a educação é importante, porque só vai ser importante quando você me tratar com o mesmo respeito que você trata um médico. Quem foi meu aluno sabe disso, que eu falo isso o tempo todo. Quer dizer, não é uma questão de quanto eu ganho, ok? Não é o quanto o dinheiro está lá, é como que a sociedade me percebe, ok? Que eu sou o agente da educação de alguma maneira, lá na ponta. Eu sou o agente da educação, que entra na sala, dou aula, dou aula. Então, é o valor que está embutido nisso. E esse valor só é percebido no longo prazo. Esse valor a gente não consegue perceber no curto prazo, ou pelo menos não da maneira que ele é criado, né? É só no longo prazo que a gente percebe. Então, um pouco essa a discussão, Diego. Então, é claro que tem uma discussão com a economia, o trabalho de história econômica, enfim. Mas o que abraça o trabalho é menos a questão da história econômica, é mais de como nós construímos esse valor ao longo da nossa trajetória. E aí não tem a ver com quanto se gasta simplesmente. O gasto reflete isso, ou mostra essa hierarquia, mas é como a gente construiu esse valor. Em comparação com o internacional, nós somos muito frágeis. Eu falei do dado de 1950, tinha dado um dado de 1910,
da alfabetização dos Estados Unidos. O dado mais impressionante é o Canadá, também a população é pequena. O Canadá tinha 92% da população alfabetizada em 1860. Você falou de 50% do Brasil. O Canadá era 90% em 1860. Também a população canadense é menor, mais concentrada, por causa do frio muito extremo no norte, é mais fácil de fazer do que no Brasil, evidentemente. Mas, assim, são dados impressionantes. Outro para cutucar. Os dados sobre a alfabetização em Cuba, antes da Revolução, são altíssimos. Perto do Brasil, uma lavada. Nem para começar. Então, assim, de qualquer modo, você tem um valor que está sendo discutido que é refletido no investimento, que é refletido no resultado, que é refletido na escolarização, no alcance da escolarização, como que se espraia. Mas é um valor que eu queria discutir muito mais do que uma questão econômica. Tudo bem? Mais alguém? Por favor. Como você chama? Desculpa. Carol. Carol. Então, você comentou, né? Enfim, como você explica no livro, que a gente sai de senso comum diário, então, toda a política pública é centralizada, tanto de educação como outra. Sim. E aí, no fim das contas, a gente descobre que sim, tem muita autonomia. Tinha antes e tem agora, com a pessoa. Perfeito. Dependendo das decisões que os Estados Unidos se tomam. Mas aí, o que mesmo tem bastante autonomia é diferente dos Estados Unidos, que, enfim. Muito mais diluído. E a alfabetização, como você falou, se dá nas comunidades, é um pouco diferente. Eu queria que você falasse um pouquinho. Me perdoa se você falou no livro que a gente ainda não leu, mas é sobre como se dá esse processo da discussão aqui no Brasil de decidir por centralizar, descentralizar. E se as elites, na época, as elites regionais, elas não pressionaram por um tipo mais de autonomia. Perfeito, perfeito. Tem a ver um pouco com o que o professor Sandro falou ainda agora. Ó, tem um debate seguinte. Em geral, nós caracterizamos o governo imperial como muito centralizado, porque, de fato, a Constituição de 1824 reservava um pedaço muito grande, como se tivesse um quanto de poder, de decisão, reservar um quanto muito grande desse poder para o governo central. A gente associa ao poder moderador e algumas regras que estavam lá na Constituição, que de fato garantiam um poder centralizado na mão do Império. Tem um autor que fala que essa centralização era tão grande que as províncias viviam como se fossem colônias do Rio de Janeiro. Ele chega a usar essa imagem para explicar essa centralização. Eu discuto com ele. Há um processo ao longo da década de 30, principalmente, 1830, ok? Década de 30 do século XIX. Há um processo ao longo da década de 30 que refaz algumas divisões entre poderes no Brasil e que aposta, então, numa maior descentralização. Lembrando o seguinte, uma maior descentralização dado o modelo brasileiro, dado o contexto. Quer dizer, não em comparação com os Estados Unidos. Os americanos são muito mais descentralizados. Esse modelo da década de 30, que são duas grandes reformas, uma do judiciário de 1832 e uma do legislativo de 1834. São os dois grandes poderes aí que tem uma diluição muito grande para províncias e municípios. A gente olha pouco para os municípios, mas os municípios também assumiram isso. Isso é revisto a partir de 1837, é um período relativamente curto, portanto, isso é revisto e há uma tendência à centralização novamente. De algum modo, acabar com aquela descentralização que tinha sido ensaiada, ainda estava nos primeiros passos na década de 30. E isso é dado, portanto, como sendo o ponto final, que essa descentralização acabou e essa centralização, portanto, assumiu o seu papel no Império. Fato, essa centralização existe. Mas muitas coisas que foram dadas como autonomia às regiões não acabaram a partir de 1837. Então, os estudos mais recentes vão apontando com mais detalhe que essa descentralização não acabou e que, portanto, há um arranjo. Tem uma professora que fala um pouco mais forte sobre isso. Ela chega a falar que há um pacto imperial, federalista, que é possível enxergar elementos do federalismo nesse pacto do império que garante, ao mesmo tempo, um equilíbrio, vai? Entre esse poder central, que nós enxergamos com maior facilidade, mas poderes regionais, que se mantêm autônomos até certo ponto, mas que se mantêm mesmo depois da revisão mais centralizadora de 1837. Talvez seja um pouco exagero da professora que fala disso, mas de qualquer modo tem elementos que permitem que os pesquisadores cheguem a uma conclusão, se não tão exagerada quanto a dela, mas muito parecida. Então esse debate é muito forte. Aí tem a ver com o que o Sandro falou. Em geral, elites regionais que defendem maior autonomia são do centro-sul, ok? Em geral. Era mais comum que essas elites do centro-sul reivindicassem mais autonomia, em oposição a uma elite mais, enfim,
disposta a defender a centralização. O caso de Pernambuco talvez seja o caso mais dividido. Você tem grupos muito favoráveis à centralização, grupos muito favoráveis à descentralização em Pernambuco. É uma tradição lá da disputa local, da disputa política entre eles. Apareceu em 1817, 1824 e 1848. Só aparece em Pernambuco, portanto. Mas, tirando Pernambuco, que tem essa divisão, essa organização, esse arranjo político das elites locais tende a ser mais favorável à centralização em regiões do norte e tende a ser mais favorável a certa autonomia em regiões do centro-sul. É difícil saber exatamente por quê, mas, de novo, porque você tem a formação do centro-sul de um mercado interno mais tradicional e que, portanto, depende menos dos elementos mais dominantes do que seria uma política econômica brasileira, que era voltado fortemente para a exportação. Então, essas regiões menos ligadas a essa política nacional tendiam a reivindicar mais autonomia para resolver os problemas locais, porque a pauta deles não era tanto a pauta do governo nacional voltada à exportação. Então, essas elites tendem a ser mais descentralizadoras. Então, isso acontece. Na década de 30, acho que é o momento ali para perceber. Tudo bem? Mais alguém? Você tinha uma pergunta, cara? Desculpa. Ah, tentaram fazer alguma coisa sobre voucher ou coisas parecidas com essa. Tem alguma experiência em Pernambuco e parece que não deu muito certo. Mas eu confesso a você que sei qual a opinião da Priscila sobre isso. Acho que ela vai te responder melhor que eu. Escolas públicas ocupadas. Mas no caso do Chile,
gerou desigualdade sem melhorar a qualidade. Isso é o que os papers mostram, porque as escolas que aceitavam voucher, elas cobravam um pouco a mais e selecionavam os melhores alunos para ir para essas escolas. Então acabou que o sistema público geral ficou com alunos mais pobres e as que recebiam voucher ficou com os melhores alunos. Aí gerou uma desigualdade muito grande sem resolver o problema. E a experiência de charter que a gente tem nos Estados Unidos, como a Priscila falou, tem resultados variados. Algumas vezes tem impactos positivos para a rede, no sistema, e algumas vezes não. Então, a minha opinião é que não é isso que vai resolver a educação pública brasileira. Eu acho que você, como a Priscila falou, eu concordo que tem umas coisas mais básicas a serem feitas. Agora, a minha posição é que também não há por que impedir você fazer experimentos com escola charter em algumas regiões, em estados. Solução, mas pode gerar uma ideia positiva, entendeu? Charter School, por exemplo. Só para quem não sabe, charter atende alunos da rede pública, mas são geridos por organizações não sociais, sem fins lucrativos. Acho que não tem por que proibir. Olha, não pode abrir. Eu acho que tem que permitir. Você quer abrir uma charter? Que nem tem um INSPER, tem escolas, tem creches. Fala assim, olha, abre aí. E aí você vai participar da Prova Brasil, a gente vai regular tudo. E aí, quem sabe, a escola começa a se destacar, começa a ter um gerenciamento legal, começa a melhorar as notas. Aí o sistema público pode ajudar algumas coisas. Então, eu acho que o voucher, eu acho que não deu muitos resultados, mas a charter, eu acho que a gente poderia permitir, pelo menos, liberar para quem quiser fazer, para ter novas ideias de gestão, mas não como solução para o sistema público, porque não vai ter condições de atender a população. Isso. Mais alguém? Mais alguma pergunta? Não? Podemos encerrar? Estamos muito precisos com o tempo, 8:01, super rigoroso. Enfim, agradeço evidentemente a todos vocês, a Priscila e a Naércio, que se dispuseram a vir aqui. Teria que fazer um agradecimento pessoal, mas perderia, enfim. Seria injusto com alguém, né? Não vou agradecer o professor Neto, que fez a revisão da tese, ele quer agradecer pessoalmente o professor Neto. Então, obrigado, quem quiser, enfim, que eu faça uma assinatura, uma dedicatória do livro, eu vou ficar aqui fazendo, libero vocês, obrigado pela presença. Precisa...